explicar, a gente vai ter literalmente um aulão sobre milhões de assuntos. Vocês vão interagir, vocês vão conversar, vai ter um momento de perguntar, vai ter um momento de falar. Mas no momento que a gente estiver falando, é importante que vocês estejam prestando atenção, porque tem algumas informações que são muito importantes para vocês. Algumas vão mudar a vida de vocês. Algumas vocês vão levar para o resto da vida. Algumas talvez vocês não concordem. Algumas vocês pensem diferente, mas algumas podem ser muito importantes. Eu fui uma pessoa que teve problemas com sexualidade, eu fui uma pessoa que teve problemas com drogas, eu fui uma pessoa que teve vários problemas em vários aspectos. Né? Eu fui uma pessoa muito louca, muito fora da casita, né? E um dia Deus mudou a minha vida profundamente, eu tive um impacto espiritual muito grande. Sabe aquele sentimento que você tem, que te conduz de alguma forma? Que te ilumina de alguma forma? Sabe quando você sente em alguém alguma coisa diferente, ou numa situação alguma coisa diferente? Ou quando você entra numa casa e sente uma energia diferente, ou boa ou ruim? Ou quando você tem um sonho que mexe com você? Ou quando você conversa com alguém e parece que aquela pessoa falou coisas diretamente pra você? Você tem experiências que te mostram que existe alguma coisa além, né, das coisas materiais que estão agindo nesse universo. Isso é Deus. Então, a grande questão que a gente tem que entender é que Deus, ele se manifesta. E ele criou os relacionamentos e a família porque ele tinha um propósito com isso. Eu sei que a palavra família talvez incomode alguns. Que a gente tem que entender que os nossos pais são seres humanos. Eles não são deuses no Olimpo. Porque às vezes a gente olha para os pais como uma coisa perfeita. Eles têm que ser perfeitos, eles têm que dar tudo perfeito, eles têm que falar perfeito. Eles têm que agir perfeito, eles têm que falar coisas certas na hora certa, as flores nas horas certas, o jantar na hora certa, ou você está bem na hora certa, ou você foi bem na escola na hora certa. E a gente tem que entender que as coisas não funcionam dessa maneira. Porque eles erram, ou você não erra. O grande problema é que quando nós não temos afetividade em casa, nós vamos buscar nos lugares errados às vezes. Tá? Então o que acontece? A gente espera dos nossos pais um certo comportamento, um certo amor, um certo toque, um certo cuidado, e isso não vem. Quando não vem, existe uma carência dentro de nós, porque Deus nos criou para essa interação. Só que é um grande problema na sociedade. Desde a Revolução Industrial, o que aconteceu? Exacerbação do capitalismo, dinheiro, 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 dinheiro. O que aconteceu com o comportamento das pessoas? O que aconteceu com o comportamento das famílias? Todo mundo começou a se preocupar mais em ganhar dinheiro do que dar amor. E aí os pais acham que dar dinheiro é suficiente. Porque eles foram ensinados assim. Tem um cara, doutor, psicólogo, chamado Gary Chapman. Ele escreveu um livro chamado As 5 Linguagens do Amor, que ele descobriu que cada um se identifica com uma linguagem diferente. Vamos descobrir qual que é a sua linguagem de amor? E uma que é chamada tempo de qualidade. O que é o tempo de qualidade? É, você gosta que a pessoa te dê muita atenção, te dê tempo de qualidade, esteja com você. Nós temos palavras de afirmação. Tem pessoas que se sentem amadas quando ela ouve coisas bonitas, que apreciam, que valorizam, que lhes motivam. Agora tem a terceira lá, afeto, abraço. Quem é que gosta de afeto aqui? Físico, abraço, contato, beijo. O serviço. O serviço é o quê? É a pessoa que gosta que o outro faça uma comidinha, uma jantinha, adora o formato fazer uma comida. A quinta linguagem do amor, presente. Quem gosta de presente? Quem gosta de dar presentes? Eu gosto mais de dar do que receber. Tirando os pais do Olimpo, entendendo que eles são humanos, perdoando-os, identificando-se com eles. Lembra aquela música do querido Renato Russo? São crianças como você. O que você vai ser quando você crescer? O que quer dizer essa frase? O que quer dizer essa frase? E que eles são você também. A gente tem que entender o seguinte: não vamos procurar na rua aquilo que a gente não tem em casa. Vamos entender que Deus ama a gente, que Ele criou a gente com um propósito, que na sua infinita e soberana sabedoria Ele sabia o que estava fazendo quando nos criou do jeitinho que a gente foi criado, e que Ele tem um propósito na nossa vida, e que você é o templo de Deus, porque a vida está dentro de você e Deus é a fonte de toda a vida. Então você não se achou no lixo, então você vai se tratar com dignidade. Não vai sair por aí beijando qualquer um, fazendo sexo com qualquer um. Por quê? Porque você é um templo de Deus, cara. Adolescência e juventude é uma coisa preciosa. Vocês são lindos, amados, cheios de dons, de sonhos. Caminhem, não queiram ser adultos, não queiram antecipar o processo, isso aí não dá certo. Não dá certo. Deus me ensinou sobre as minhas linguagens de amor, Deus me ensinou por que eu tinha certas atitudes de rebeldia, Deus me mostrou por que eu fazia o que eu fazia.
E quando eu entendi todas essas questões, eu consegui libertação e transformação. Eu coloquei sobre o Pai Nosso a oração modelo, porque essa oração ela nos guia para esse contexto da espiritualidade. A espiritualidade ela traz para nós um senso de propósito para a vida. Porque a mídia fica bombardeando a gente, dizendo que a gente tem que comprar, que isso é bonito, que aquilo é feio, que aquilo é assim, que aquilo é assado. E aquilo vai te deixando frustrado, te deixando triste, te deixando com problemas de autoestima. E aí nós somos tirados da rota original para a qual nós somos planejados, porque Deus nos fez com um propósito. Então a gente tem que voltar para a rota original e entender que não tem nada de diferente em ser diferente, ou errado em ser diferente. Não é porque você tem espinhas, ou porque você é gordinho, ou porque você é muito magrinho, ou porque você é muito altinho, ou porque seu cabelo é esquisitinho. Isso não muda. Muito baixinho. Isso não muda as suas qualidades, o seu propósito de vida para qual Deus te criou, os sonhos de Deus para você, os propósitos de Deus para você. Porque um dia eu já passei exatamente por isso. Terminou. Muito obrigada pela presença de todos. Eu espero que vocês possam continuar seguindo os sinais pelo caminho de vocês. Deus abençoe a todos vocês, enche o coração de vocês de amor e capacite vocês a perdoar, a entender todas as pessoas ao redor de vocês, principalmente vocês mesmos. Tá? Perdoem-se a vocês mesmos. Não se autoflagelem, não se maltratem. É isso, gente. Obrigada.